Meu caro buscador de conhecimento, hoje trazemos um incentivo à poesia, né? A poesia desafiando a arte. Mas hoje, especialmente, não trazemos algo autoral. Trazemos aí uma poesia fantástica falando sobre o amor de Hugo Barros. Então, bem-vindo ao canal TV Pilates, canal que tira sua dúvida de filosofia arte e inglês. Hoje, já fazia tempo, mas chegamos com mais uma poesia. Acompanhe a partir de agora esta poesia fantástica intitulada Se Quiseres Me Amar, Me Ame. Mas tem que me amar a vida inteirinha, do amanhecer ao cair do dia. Que sejas tu a minha flor e a minha alegria. Que me ame no amanhecer, à tarde e a noite todinha. Se quiseres me amar, me ame, mas tem que ser do jeito que eu quero. Quero amar-te, desejar-te, e que seja sempre singelo. Quero lhe ter o que você me tenha. Não tratarás o amor como um pé de chinelo. Tem que ser bem grande o nosso amor, mais que todo o universo. Se quiseres me amar, me ame. Mas vou logo avisando que amo de verdade. O amor para mim não é uma vaidade. Tem que ter paz e não existir falsidade. Para que depois um não parta e o outro fique a morrer de saudades. Se quiseres me amar, me ame. Mas tem que ser o meu amor e o de mais ninguém. Não vá trocar meu amor pelo rosto ou corpo bonito de alguém. Amar-te de coração e com vontade, que muitas bênçãos nos vêm. Chamarei-te de meu amor, e você me chamarás de meu bem. Se quiseres me amar, me ame. Sim, me chamarás de meu bem, pois te ofereço o meu amor, querendo o seu e o de mais ninguém. Quero que abençoe o nosso amor, quando juntos dissermos amém. Se ficares doido, te cuidarei como se fosse o meu neném. Se quiseres me amar, me ame. Mas também tem que cuidar de mim. E se me encontrar abatido, seremos companheiros, marido e mulher, amantes, namorados e amigos. Todo o amor e cuidado de um para o outro será sempre bem-vindo. E assim permaneceremos para sempre juntos e sempre unidos. Se quiseres amar, me ame. Mas não me pergunte o que nem porquê. Eu te amo assim mesmo, sem motivo, por querer e sem saber. Explicar amor quando se está amando. Verdadeiro pode não ser. Quando o meu fim chegar e o teu rosto em minhas lembranças que eu quero ter. Hugo Barros. E então, meu caro buscador, o que achou desta poesia? Uma poesia profunda, falando sobre o amor compreendido, incompreendido. Que independente e tudo, o importante é amar. Amar com convicção, amar no coração. Deixaremos aqui na tela final a nossa playlist arte. Dentro dessa playlist, vídeos de incentivo à leitura, com poesia, com cultura. Nos encontraremos na próxima aula, se assim o Senhor nos permitir.